chegar à Turquia. Viemos cá com a Bete. Esta vez é ela que vai fazer então os dentes. Fiquem por aí, acompanhem. Vai começar agora a viagem. Ei! Caraças, já ia cair e tudo. Sabe que estás aí nesse sítio mirando-me assim como a bruxa areia. Tu que aqui quedou sentado mirando solo quieto sem saber. Já sabe que ela tem uns dentes até bonitos, foi abençoada, mas conforme o carro também já bem bom, a gente reprograma, com ela vamos fazer o mesmo. Tem que vir ter a luz, não é? Ah, esta luz! Estamos um bocadinho atrasados, como o motorista vem nos buscar. Pois é, temos um motorista a vir. Vamos descer a ver se ainda conseguimos tomar um pequeno almoço. E pronto, e é isso. Vai começar hoje a jornada. Vamos agora para a comunica tipo Horácio. E vamos começar isto. Fiquem por aí, pessoal. Continuem aí. Cá estamos. Ela me dice que porque é assim. Se tu me habla, me dice que te pasa. Que cosa que é mais rara que me ha pasado. Yo te digo, niña, que eu te quero. Vês daqui linda de morrer e a inveja de meio mundo. Can you give me a paper for people to fill? Isto é para ti, tens de preencher o teu documento. Sentas aí na entrada, na recepção. Preencher as minhas coisinhas, não é? Estás à vontade. Como é que estamos? Já te mandei para ti. Certo que os dentes. Já tive meus dentes. É uma princesa, né? Ela vai ficar um luxo. Vai sair daqui com uma embaixo de cedo. Acho que me vou apaixonar outra vez. Não sei se vais, agora vai aparecer uma legião de fãs depois. Muito fino. Já mandei fazer uma corda. Não sei. Agora vai ser uma legião de fãs. Já mandei fazer uma corda. Nem imaginas que vai ser uma legião de fãs depois. Vai ser uma legião de fãs.
centros que eu conheço toda a minha vida, que eu nem sequer consigo. Já não vais vê-los mais a partir de hoje. Já não vais vê-los mais a partir de hoje. Agora vais sair daqui uma princesa. Vou tirar umas fotos. Do antes e do depois. You want me to smile to see my teeth? Yes. Try. Hola. I'm going to make it back for you. Again, please. I'm big.
No, you're not big. Not big. Can you smile? Yeah. Okay. Okay. Can you come closer? I spoke to my friend. Can you put your hand back? It's okay. Abra boca. Let me see your lips. I eat. There you go. It's a bit uncomfortable. Okay. We have one filling here and one extraction. Is it a tricep? Yeah. And here we have the past back. We have a filling on the costa class of the tablet. We have a little bit of the sound. We don't need the implants. Just no, she doesn't need implants, just grounds. Oh, this is for. Okay. It's only grounds. It's only grounds. Yeah, she doesn't need implants now. Did you send me the confirmation I asked? Yeah. I'm gonna take it up this one, okay? That is from Christian. Can you buy this? So you can use it. Come on, please, everyone. We're gonna be like 13, 13. That's it. That's it. Any question, Rachel? Is my problem there? No, it's all fine. It's right? Easy. It's all right. Okay, 13, 13, just this. Maybe she was. Maybe. Mas mais três, mais duas, duas. Damos mais uma croa em cima, mais uma croa em baixo, mas tem que ser. Vai ficar com a boca perfeita, vai acompanhar tudo. Há pessoas que levam 12 doze, outros levam mais, não é? É só esse e fazer uma fazer um feeling no jeito. Posso saber o que sabor há ali? É fazer um feeling. É, um feeling é preenchimento. Ela agora vai começar então a talhar os dentes. O médico é o mesmo que fez o serviço a mim, né? Neste caso do trabalho. E pronto, vamos ver o resultado. Ela já cá está. Como é que estás, Flávio? Entusiasmada, ansiosa. Está muito ansiosa para ver como é que fica. Vai correr tudo bem. Está em boas mãos. Estamos aqui na clínica do Dr. Ozan. Com a senhora Horácia, não é? E pronto. Tem tudo para correr bem. Fiquem por aí, acompanhem. E a próxima vez que vimos aqui a Bete será em modo tiburão. Será em modo El Tiburão. Até já, pessoal. Estamos aqui com a doutora Vilar, ok? O meu doutor que fez a preparação dos meus dentes. Ele agora está a analisar a Bete. Vai fazer todo o trabalho de talhar os dentes para depois fazer a preparação para se colocar as coroas dentárias, não é? E é isso que a gente está a fazer agora. É isso que vocês estão a ver. Acompanhe. Está quedado medio loco ahí, escuchando la vocecita que te dice mi amorcito, ay mi amorcito, dame lo que yo te quiero, arriba mío saltando que un loco, haciéndome que me venga varias veces hasta que llegue.
ontem não conseguia falar porque tinha isto tudo anestesiado. Hoje já consigo falar um bocadinho, estou assim. Acho que agora vou tirar os moldes para fazer os dentinhos. Vamos lá ver como é que corre. Vai correr bem. E depois fica assim. Sejam felizes. Até já. Me salga el puto cagón, que me salga el puto corazón por la boquita toda la noche cantando, que saltando arriba de mí yo te quiero. Dame mi amorcito, dámelo. Sabes tú que quiero. Ay, ay, mi amorcito, dame tu cariñito, dame todo tu cuerpecito. Tú sabes que me deja loco. Fiquem por aí, acompanhem e já sabem, alguma coisa, Senhor Horácio. Lleno de aceitito en todo, oliéndote a coco, con la piel de blanquita quedándote ahí apagando. Nossa amiga, ah, quero te ver bonita de novo, retificar aqui uma capuzinha que já sabia que ia ter, para ficar aí um príncipe à maneira, não é? É um príncipe. Agora a mulher disse tudo, já é, ainda vai ser mais. Como ela, olha só aí, ah, que linda de sorriso. No fim, vai ficar lindíssima. Hoje à noite? Possivelmente, vamos ver. Bem pessoal, agora vamos agora com a Beta, ela vai fazer a prova dos dentes, à partida há de ficar assim. Por isso acompanhem que agora é o momento X. Primeiro, eu quero experimentar primeiro. Senta aí. Estou pronto, senhor?
Tu mesmo? Yes. I don't know. Carlos Alberto Bernardini, he cut his tongue all night, he didn't sleep, he cannot handle another night with the spikes. So if the patient is not coming today to the clinic, the lab has to send some plastic to expire. He cannot stay 2 days with spikes. Nada, só que eu tenho. Um abraço para si. I drink some milkshake. No, it's not a problem. Milkshake is not a problem. Eu gosto muito de gente, muito mesmo. Mas não vieram polidos? Não, mas são polidos hoje. Eu quero primeiro antes de expelir o buraco, não quis pôr logo polido, quis vir antes de expelir. Okay. A ver como é que ficam as coisas, portanto temos certezas que fica tudo bem feito. Okay. Mas eles conseguem o laboratório expelir hoje ainda. Uhum. Não, é? Não, não tem problema. Estou a pensar que os dentes não estão polidos ainda hoje, vão ser experimentados agora, a ver se ficam bem. E depois de estarem perfeitos agora com a prova, a seguir iam ser polidos e aplicados ainda hoje. Na Beto, ela fica com o serviço, se quiser, pronto, hoje. Estão muito bonitos, gente. Muito bonitos mesmo. Então, no hotel, having lunch now, because they told him to be here at 2 o'clock. 2 o'clock. Reception told him to be here at 2 o'clock. But now he's coming, ok? Because he did what the clinic sent him. Obrigado, Luís. Desculpa lá, rapaz. Um abraço. Levanta a cabeça para cima, Beto. Rite. Levanta a cabeça para cima, Beto. Olha para mim, Rite. É mesmo olhar alto, não acho. Deixa eu deixar de você. É assim. Do you know what I would do, working if I were you? I don't know if she would need the two top teeth a little bit bigger, the two front ones. Agora rito na nova roupa. Relaxa os lábios, Beto, agora. Agora rito natural. O que é que tu achas? Agora rito. Eu gosto. Talvez um bocadinho mais, mas não gosto. Eu gosto. Eu gosto. Certinhos, estão certinhos. Não, a gente sabe. Rito para tomar rito. Sem o lábio de baixo, não. Tenta abrir a boca. Olha isto. Ah. Não, que eles caem. Tem medo que a gente se lhe caia. Eles caem. Se eles caem, eles caem. Ele não consegue abrir a boca porque todos caem. A gente caem. Vamos fundinhos. The only thing I'm not sure about is the two front teeth. Two front teeth. I think she shows very little of the front teeth. I don't know if it's because of the lip, but it shows not too much the front teeth. Mm. Only the two at the front. I think they should be bigger. My opinion. Okay, maybe. But look, or you put some water because maybe if it's water the lip will but it's rough. Ah, okay. You understand? Maybe it's that. Let's just go back. Estou a ver a minha dúvida é se não tinha que pôr os dois dentes à frente ligeiramente maiores. Percebeste? Ou seja, eu tenho dúvidas se não preciso dos dentes à frente um bocadinho maiores os dois. Mas também pode ser dos dentes estar ásperos e o lábio não consegue correr. Estás a perceber? Porque os dentes estão ásperos e o lábio não corre. Percebes a ideia? E ela também tem medo que os dentes lhe caiam. Também não consegue abrir a boca normal. O problema não é assim, se não funciona assim. Tem que ver bem como é que eles ficam agora postos no sítio. Ver como é que ela fica a funcionar. A ordem, está a morder. Eles são perfeitos, os dentes em si estão perfeitos. Mas ela no sorriso, ela tem que ver se ela abrir o dente. Se ela se fica... Não, não tem a ver com isso não. Estás a ver ao contrário, estás a ver a deitar. Depois há outra coisa. Tinha assim. Mas se rir normal. Estás a ver? Tem a ver com a forma como se rir. Ela tem que se rir normal, não é natural. Como tu, quando te rires natural, vês, não sei.
É diferente. Eu só devo pôr a assessoria para mim. Assim ela agora vai à tela. Horácio, o Dr. Beck é comigo. Put some water on the teeth to see if the lips go. No, not for this. Just to see if the lips go a little bit. You understand? It helps the lips to go up and down. Agora. You understand? Yes. Ora, agora aperta a cabeça. Agora rite para mim, para o baú. Agora sim. Estás a ver que os dentes parecem se ver? Rite à vontade. Isso. Eu sei, ok. Eu sei. Agora sim, agora rito natural, faz o sorriso natural. Relaxa, relaxa, relaxa. Isso, sorriso natural. Faz o sorriso normal, se tivesse a rir normal, sem estresse. Está a ver? Está feito. What do you think? Do you think that the two front is a little bit, 1 millimeter bigger or not? More bigger. Shorter or longer? No, longer. Longer. The two front ones. What else if you like? What do you think? Não? No comment. Gövde altlarını açıklıklar var. Bırak. Popüle düşmüş olduğu zaman ama yazarız. Düşün lan. Var bak. Popüle açıklıklar var. Güzel görünüyor. Şu 23-24 sarkıklıklar sanki biraz. Şu sanki biraz ya. 23 numara bir tık kısalacak. 23 numara. Orası risk fitting, you know. Okay. I'm gonna make small changes. This is a little bit long. The bottom ones? Left side, left side. No, just left side. Also, bottom da bir şey, bir tek kısaltmak bir şey dedi. You can you do the bottom ones? Yes, of course, but not necessary. But when she smiles, you see more the bottom. No, not necessary. This is fitting, okay? Not final step. Okay. I think in the final step, Beth, já sabes. Madame. Aí depois, Beth, faz tu indo, já que nunca vi de igual. What do you want to change, Jose? Only this one isn't long. This one. This one. Porque um desse lado está muito longo. Eu não gosto de ver. E o if something you don't like, please say it to me, ok? Se há uma coisa que não gosto, diz, por favor. It's so white. Ainda vou ficar mais white, filha. I can change it. I can make it. No, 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 no. Thank you. Are you still with nossa gengiva. E então para ficar perfeito, não é? Por causa da gengiva receder, agora para ficar perfeito, eles vão colocar um novo dente nesse sítio, não é? Para ficar então com a boca toda perfeita e o meu tratamento fica concluído. Então é isso que, pronto, que eu, da minha parte, vim cá fazer, não é?
além de a minha mulher, não é? Fazer os dentinhos dela também. Então é isso que vamos fazer agora neste momento. Colocar esse meu dente que falta e colocar os dentes dela também. É isso. Raul!
sei que vou aparecer, não é? Ah, sim, mais tudo. Buraquinho, buraquinho, luz, luz. Buraquinho, um ponto e outro. Só many buraquinhos. Só many buraquinhos. Buraquinho, só many buraquinhos. Que louco, buraquinho. You come back for. Come back for. Que louco, só many buraquinhos. Que louco. Qual é que buraquinho? Outro buraquinho, se foi eu. E o buraquinho? Parece buraquinho, hã? Parece que estás rápido, hã? Buraquinho. Tomorrow it lives. Leio. Buraquinho. Buraquinho. Portuguese women. Buraquinho, buraquinho. Que engraçado. Está a ficar, pois é, pois é. Superstars in your office. What can you do? Só que não sei quais aos outros, mas não. Outros. Olha, parece que são verdes. Mas tem meios dourados, caralho, como era assim qualquer. São muitos. Um lado de movia azuis. São meios dourados, mas são bonitos, eu gosto também. Fica bem, fica. Vou usar com a roupa, cara. Eu gosto. Olha com a camisa, por exemplo, que eu estou de verde. E sentou-me assim aqui de uma maneira. Até para arrumar lá todas, duas horas para mim. O que é isto? Como é que aquilo saiu, caralho? Meu Deus de Jesus, tem possível. Vai com o beijinho imenso, dentro de 2 meses, o caralho. Que filha da puta de ter um lado de uma poção mágica e o caralho, um bocado disto, um bocado daquilo, um bocado do caralho. Isso aí é uma merda estratosférica. BUM! How do you feel? Like sense. Vou fechar a boca. Em vez da boca, sinto algum alto, alguma coisa. Roça em algum lado. Só meus dentes todos. É por todos? Por todos é mordida, é normal. Há mais uma coisa aqui com tins. Tá? Deixa eu ver aqui. Tins. So, can you eat after 3 hours? Okay? You can eat after 3 hours. Okay, I'm not hungry, I'm not if you want to. Posso me ligar e depois me sinto na casa? Abra na casa. Então está fazendo tudo. I don't know if I'm ready. What? Gostas? É isso? Adoro. É isso? Ok.
Vai chorar agora? Vê lá. Vê lá. Eu choro sempre. Vê lá, né? Vê lá. É isto. Isto acontece neste vídeo, não é? Bruno Horácio. E? Doutor Osangunas. És perfeita. É isto. É isto. Eu vejo. Concretizam-se sonhos. Muito feliz por ti, mereces. Muito feliz por ti. Mereces. Obrigado, Dr. Osangunas. Thank you, Dr. Osangunas. You are the best. Thank you, Dr. I'm lucky, man. I meet with you. Thank you so much. Chegou a nossa hora. Acho que Portugal.